Olha essa, pela primeira vez Brasília alcançou o topo do ranking dos destinos turísticos em alta, acredita? Uma pesquisa mostrou que nas buscas por viagens no mês de julho, a nossa capital está ganhando até das praias da Bahia. Dos noticiários da TV para o acervo de fotos pessoais. Brasília foi o cenário escolhido pela Terezinha para ilustrar o álbum de férias este ano. Apesar da pouca distância, a mineira conta que só agora teve a oportunidade de realizar um sonho. É muito bonito, é espaço amplo, né, as vias públicas muito limpas. Ótimo, gostei muito da experiência. Curiosidade que atrai turistas até de outros países. Sou da Hungria e esta é a primeira vez em Brasil e em Brasília. A capital, construída na forma de avião, também decolou no ranking de destinos procurados no mês de julho. Foi o que uma pesquisa feita por um aplicativo de viagens revelou. Um aumento de 225% em relação ao mesmo período do ano passado. A preferência pela cidade construída pelos candangos superou, inclusive, grandes pontos de visitação do Nordeste, como Ilhéus, que mesmo com as belas praias, ficou em segundo lugar na lista dos locais mais procurados nestas férias. Mas o que será que tem atraído tantas pessoas para Brasília? De acordo com essa agência de turismo, os eventos e as reuniões de negócios ainda são os principais motivos que atraem os visitantes. A gente tem que parar com essa ideia de que Brasília é uma cidade só para negócios, só para o lado político, e tentar valorizar e tentar enxergar a cidade como uma opção de lazer que tem muito potencial. Guilherme faz parte de um projeto de tour turístico, que leva visitantes a lugares que vão além da Praça dos Três Poderes. A gente está na quadra 308, onde fica a igrejinha, uma obra muito icônica em Brasília, do Oscar Niemeyer. E a 308 é uma quadra muito importante de ser visitada em Brasília, para além da Esplanada dos Ministérios, por ser a quadra modelo, né? A quadra onde tudo está exatamente da forma como Niemeyer e Luz Costa projetaram para ser em Brasília. Olha, até quem é de Brasília, vale a pena fazer um tour desse aí e olhar para a cidade com outros olhos. Tem muita coisa linda em Brasília, realmente.